Agora vai. Para aí também, meu, já tá muito tenso já, cara. Não, já deu um casinho, já tá bom demais. Bom, se você gostou do conteúdo e gostou do canal, não se esqueça de se inscrever, deixa um like e compartilha o vídeo. Vem fazer parte da comunidade e vamos pro game.